Presidente Conselho de Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, a sua questão é né? relacionada à decisão russa da Associação Média Timor-Leste, na Timor Bela Marca, a presença e a conferência onde ele representante na Média e a estrutura Conselho de Imprensa Timor-Leste. Virgílio, a tem Conselho de Imprensa, a exigência da Associação Nainba Média, né? considera a exigência refere fora do poder Conselho de Imprensa Nian. Agora, relacionado a exigência. Uh... ANM loss ANM sim do carta ida, hussi a carta ANM depois ANM resposta mai, resposta a minha clarificação né, hou copia carta né ba presidente do parlamento mos va map kont. Uh, itan ba asunto resposta va mne carta konsel de imprensa la iha la iha obrigasan unda atu, I mos tan ba exigenze sira iha, la iha relasan una ho, ho uh, organizasan konferencia I esir carta karta ikus liu nene sira uh, hatete konferensi rua liuba TLP Unian, AJTL Unian, buat nampak kalau os sini kompetensi, imos lah os konsil dengan pengen sini kompetensi atau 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 anula, imos sih lah atu do atau dengan atau halu revisau mbak lay komunikasi on tambah buat barang yang incompatible, yang incompatible dari barang kene E pode ver que Conselho de Imprensa tem a competência de atual revisão da lei, também a lei não é mais o Parlamento, então são órgãos do Parlamento para a revisão da lei. E depois, se a raça exige que o Conselho de Imprensa, membro, mantém a lei, a lei, o mecanismo de se o mecanismo de lei, o mecanismo de kita halau konferensi buat nebeke, izin se-nebeke fora husi kompetensi konsul imprensa. se-nebeke Maski membru asosiasi Naimba Media Hanestan ZMNI, STL Timor Post Independente Inclui Tempo Timor La partisipa Ia Konferensi Refere Maibek Konferensi Nebik Kontinu Halau, Tambah Hetan Partisipasang Husi Membru Naimba Media Hamutuk Sanulu Resentolu Zene Fernandes, Dilma Suzeti Ziemen.